que vocês estão? Bom, hoje é dia do último episódio de guerra, hein? Amanhã vai ter um novo guerra. Eu já vou dar logo um spoiler pra vocês. No episódio de hoje a gente vai fazer um modo... A gente já tem um modo mega forte, então a gente vai utilizar ele de uma maneira esperta, porque eu já sei que pode acontecer algum imprevisto. Porém, eu quero dar um spoiler pra vocês sobre a guerra de amanhã. Sim, ela é de Naruto e é de uma addon nova. Vocês amam. Tá na versão nova. Tá, então eu só tô dando esse spoiler aqui pra vocês que a gente tá ao vivo, viu? Então, falou! Bom, galera, seguinte. Eu já queria fazer um negócio pra vocês. O início do vídeo, simplesmente, ele corrompeu, perdi umas partes do início. Eu abri algumas Lux, consegui pegar algumas coisas bem legais, tipo, muito legais mesmo até. É até meio complicado, mano, tipo, é porque não teria como eu reabrir. Senão eu mostraria pra vocês, mano. Mas eu, tipo, eu literalmente peguei 2 maçãs douradas e 14 netherito. Eu tinha abrido 7 Lux. Eu subi até aqui em cima de novo, eu tinha aberto lá pra baixo. Bom, mas enfim, é isso aí, cara. Eu já não tenho muito tempo, porque provavelmente todo mundo já começou o episódio primeiro do que eu. É, hoje é simplesmente só uma vida, igual eu já expliquei. É só uma vida, é a de honra, cara. Quem morrer, morreu e acabou, é o último episódio. Eu vou usar meu modo Berserker e já era. E, mano, eu vou rezar pra conseguir ter sorte nessas luck aqui, mano. Eu tava tendo muita sorte. Aí, ó lá. Nice. Caraca, o bloco de Jimmy é muito bom, velho. Poção. Ó, netherito. Nice. Caraca, eu tô tendo muita sorte, mano. Literalmente muita sorte agora. Eu não sei porquê, mas literalmente no último episódio eu comecei a ter muita sorte. Isso aqui é o quê? Deixa eu ver. É de madeira, né? 14... 13. Cara, no último episódio eu comecei a ter sorte. Isso é até engraçado. 11, 10. Ah, legal, obsidian. Obsidian. Meu Deus, poção inútil. Caraca, eu comecei a ter sorte, não tenho mais sorte nenhuma. Eu só tive uma sorte. 4, 3, 2, 1. Sério mesmo? Nossa, sorte. Não, eu tive sorte pra caramba, vai. Não vou reclamar, eu não vou reclamar, não. Tive muita sorte, velho. Porque eu já posso, basicamente. Deixa eu pegar ali umas madeiras, que eu sei que tem umas madeiras ali dropadas. Deixa eu ver que essas madeiras aqui, elas servem, será? Ela serve. Cadê os ferros? Tem ali. Vem aqui. Tana, pronto. Caraca, eu não vou reclamar porque eu tive muita sorte, cara. Tive muita sorte. Agora destransforma tudo isso aqui em netherito normal. Caraca, eu vou ficar literalmente full netherito, muito fácil. Peitoral. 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 Calça. Tá, todas as calças já foram feitas. Bota. Cara, eu vou ficar full netherito muito fácil. Beleza, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Ah, tem bota de ferro, não. Deixa eu ver aqui, tem mais alguma coisa que eu posso fazer? Tacar essas botas de ferro fora, claro. Taca fora, taca esse peitoral de ferro fora também. Bom, eu posso fazer o que eu quiser aqui agora também. Fazer um peitoral, fazer outra bota. Cara, por um, hein? Nossa, que triste. Bom, fazer mais uma bota então. Beleza, acho que foi tudo já. É, foi muita coisa, cara. Eu tenho muito item agora. Como é uma vida só, é mais fácil ainda. É muito fácil, eu só tenho que ir com os itens full PVP, literalmente, os melhores itens que eu tenho. E já era, só vou ter uma vida mesmo. Se eu morrer, se eu matar, matei. É isso, literalmente isso. Eu vou utilizar tudo que eu tenho, então. Vou andar com minhas maçãs do cap, tudo na mão. Vou andar com tudo que eu tenho. Oi, todo mundo é titã. De compensação, no último episódio que eu não achei ninguém. Nem sei que eu escuto todo mundo a todo momento virando titã, cara. Isso é muito surreal. Bom, aqui tem uns negocinhos. Cadê? Ah, mentira, mano. Os caras gostam de empirraçar, né? Meu Deus do céu. Cara, quebraram o meu baú. Não é possível isso. Os caras adoram me pirraçar, mano. Deixa eu ver um negócio. É bom que eu não tenho pra cá, né? Eu sei que tem uns baús lá pro outro lado, então não tem problema, não. Cara, cadê aquele baú que eu tava vendo? Mano, quem foi... Eu queria muito saber quem foi o miserável que quebrou meu baú, mano. Eu vou muito matar essa pessoa, velho. Eu queria muito saber. É uma pena que eu tô no último episódio. Eu queria muito saber quem foi o miserável que quebrou meu baú, mano. Muito, muito, muito mesmo saber. Eu queria muito, cara. Caraca, que miserávelzinho de merda, mano. Cadê o outro baú que eu tava usando? Era bem no canto. Será que era naquele canto ali ou no outro canto, velho? O problema é esse agora. Acho que era no canto de lá, cara. Miserável. Era no canto de lá. Nossa, miserávelzinho de merda, cara. Nossa, que raiva. Caraca, mas onde eu ando tem 500 titãs, né? Ah, mentira. Eu joguei fora. No... Ah, tá aqui, pô. O outro baúzinho ali, ó. Caraca, quem é um maluco que fica aqui direto? É, esse é o outro baúzinho aqui mesmo. Caraca, quem é um louco, mano, que fica aqui, velho? Tem um cara que é maluco. Ele fica aqui quebrando tudo. Olha isso. Os lucky blocks tudo aqui. Mata essa merda, esse papagaio, velho. Vou descobrir agora quem é que mora aqui. Quem mora aqui tem esse papagaio de estimação. Vamos ver se vai reclamar. Não reclamou. Bom, tudo bem. Pegar esses Dima. Aqui dentro tem maçã, né? Tem. Será que é a Mariana que fica aqui, mano? Que já reclamou do papagaio? Seria muito engraçado. Calma, deixa eu jogar isso aqui fora. Isso aqui fora, isso aqui fora, isso aqui fora, isso aqui fora. Nossa, se eu tivesse, eu até venderia. Só que eu não tenho, não. Nossa, o papagaio era do Ney! Matou o Clayton. Nossa, mano, que dó, velho. Era do Ney. Cara, eu queria muito que fosse possível fazer maçã do cap, na moral. Era meu sonho, cara. Nossa, era literalmente o meu sonho. Literalmente, troco 4 soros de medula por 5 caps. Eu não vou trocar porque eu não tenho, cara. Se eu tivesse... Nossa, se eu tivesse, eu trocaria muito, na moral. Tá, deixa eu ver aqui. Eu tenho uma maçã aqui, 3 aqui, beleza. Uma boa espada, só que eu não vou usar...
um tridente, só que eu não vou usar também, porque eu tenho um machado bem melhor. Eu tenho um creeper vindo me encher a paciência, né, como sempre. Mariana tá na entrada da ponte fazendo troca. Vocês já têm noção do que vai acontecer, né? Calma aí. Perto de onde abrir uma luck de areia. Hã? Tá, calma aí. Deixa eu pegar aqui um negócio desse aqui. Mas que merda, ele fica quebrando madeira, mano. Nossa, que raiva, velho. Não aguento mais. Aí, pronto. Pior que tinha madeira aqui dentro, eu tinha me esquecido. Já vou pegar tudo também. Pronto, já vira peitoral, já vira calça. Já vira bota. Só faltou fazer outro peitoral. Mas não deu, tudo bem, né? Não dá nada. Mais um nederito. Mais um nederito e mais um nederito. Fechou. Restante eu vou guardar, porque se eu morrer, eu faço questão de não entregar nenhum nederito pra ninguém. Tudo que é restante meu, eu vou tudo guardar, velho. Faço questão. Se eu morrer, eu não vou entregar nada, nada pra ninguém. A Mariana tá pensando que eu quero trocar. Cadê você? Mano, eu quero achar a Mariana e o Dunnett no mesmo canto, velho. Eu vou... Eles vão estar fazendo a troca, eu vou chegar pra matar os dois. Literalmente. Ó, tem ali... Vamos ver. Um dos canais, ela falou que tava perto de uma lucky block de areia, cara. Eu não vi até agora nenhuma lucky block de areia na minha vida. Eu também compro medula por maçã do cap. Caraca, mas tá todo mundo com maçã do cap. Nossa. Só eu que tenho azar, velho. Na frente da saída. Mano, a Mariana é muito burra. Tá no último episódio, ela tá falando a localização dela, mano. Eu tenho certeza que os outros vão matar ela, mano. Igual como eu tô indo matar ela. A pessoa tem que ser muito gente boa pra deixar ela sair viva, velho. Muito, muito gente boa. Eu não sou gente boa. Se eu ver ela cheia de maçã do cap, eu mato. É óbvio. Deixa eu ver, ela tá aqui nessa saída aqui? Vamos ver. Não, não tá não. Se eu ver ela cheia... Tem uma cap. Mano, se eu ver alguém cheio de maçã do cap querendo trocar item, eu mato na hora. Eu não penso duas vezes, mano. Literalmente, eu não penso duas vezes, mano. Eu mato na hora. Eu mato na hora, na hora, na hora mesmo. Na hora. Bom, aqui ela não tá desse lado, então provavelmente ela tá do outro lado. Nossa, o que é isso aqui? Ah, será que ela tá aqui? Não, não deve ser. Não, acho que não deve ser isso aqui não. Nossa, foi alguém bem estranho que subiu ali, né? Deixa eu ver. Não, realmente não é não. Ela deve estar lá do outro lado. Eu queria muito chegar lá a tempo de, tipo, de estar ela e o Dunnett, sei lá, fazendo uma troca, tá ligado? Seria muito bom, mano, que eu já conseguiria emendar e matar os dois de uma vez só. Eu só ia chegar dando um tapinha nos dois, literalmente. E eu tô com o melhor... Mano, eu tô literalmente com o melhor titã, velho. Um titã no modo berserker. Ó, tem alguém ali. Juro que eu vi alguém ali, não? Ou era coisa na minha cabeça? Será que foi coisa na minha cabeça? Bom, acho que foi coisa na minha cabeça, então. Ó, devo estar ficando louco, velho. Eu tô louco pra enfrentar alguém, mano. Eu tô ficando maluco pra enfrentar alguém, na moral. Só que eu nunca acho ninguém, cara. Eu já tô começando a ver pessoas onde nem tem. Nossa, eu queria muito achar alguém, cara. Nossa, eu tô muito louco. Muito, muito louco atrás de alguém. Ó, ali tem nada. Eu tô dando a volta pelo mapa. Literalmente, eu tô dando a volta pra gente engaixar e não tô achando ninguém. Nenhum titã, nenhuma pessoa normal. Hã? Caraca. Alguém abriu uma luck ali, teve muito azar, hein? Cara, não tem ninguém nos dois cantos da muralha, não é possível. Bom, alguém passou por aqui. Tem luck aberta. Tem coisa explodida. É, alguém passou por aqui. Alguém tava abrindo luck por aqui. A questão é onde foi parar essa pessoa que tava abrindo luck aqui. Talvez seja alguém que esteja acima da muralha ou em algum lugar da muralha, tipo, num portão, tá ligado? Numa entrada da muralha, só pode. Eu quero matar, velho. Só que eu não acho ninguém pra matar, mano. Isso é muito bizarro. Eu tô literalmente louco pra matar alguém, velho. E como hoje é o último episódio, vocês estão tudo no ao vivo, todo mundo louco pra ver eu matar alguém. Só que eu não tô conseguindo achar, galera. Tá todo mundo se escondendo, mano. Os caras tão se escondendo no último episódio. Ah, alguém se transformou aqui do meu lado. Acabei de ouvir. Alguém se transformou aqui do meu lado, mano. Alguém se transformou aqui fora. Alguém se transformou aqui. Lá em cima. Nossa, lá em cima. Eu acho que é lá em cima. Calma, deixa eu ver. Eu ouvi uma transformação. Ali, ó, tem alguém ali, ó. Tem alguém aqui embaixo, deixa eu ver. Acho que tem alguém aqui embaixo, outro lá em cima. Nossa, se tiver alguém aqui embaixo, eu vou descer daquele jeitão já. De titã já, ó. Tem alguém aqui embaixo. Tem alguém bem aqui embaixo, mano. É o Hidro. É o Hidro. Caraca, é o Hidro. Calma. Ah, ele tá com o mesmo titã que eu? Beleza. Ele tá literalmente com o mesmo titã que eu, mano. Ele tá com titã de... Eita, pô, calma, quebrou algo meu. Nossa, quebrou meu peito, velho. Pronto, daqui a pouco vai quebrar minha calça também, certeza. Eu vou evitar de comer maçã do cap, porque eu não quero comer maçã do cap contra ele por enquanto. Quando eu tiver no aperto, eu como. Caraca, o Ida deu sorte, hein? Tá, fui encantado, mano. Será que ele... Acho que ele encantou. O Ida, ele faz isso em toda a série, sempre se encanta, velho. O bom é que os dois... Gera, quebrei algo dele também. Boa, boa, quebrei mais alguma coisa dele. Calma, agora só falta o peito. Se eu quebrar o peito, ele morre. É só não dar espaço pra ele refazer o craft. Mano. Eita, pô, ele quebrou algo meu também, quebrou a bota. Quebrou a calça, boa, mas eu tenho mais aqui no Envy. Meu Deus, mano. Caraca, tá eu e ele. Mano, tá eu e ele no PvP mais insano que eu tô tendo, velho. Caraca, e os dois com o mesmo modo. Vai, mano, só quebra o peito dele, pelo amor de Deus, mano. Vamos, Titã, quebra o peito desse cara aí, velho. Poxa, não é possível, mano. Se eu conseguir quebrar o peito dele, eu mato ele. Eu tenho que quebrar o peitoral dele. Por que o peitoral dele é tão difícil? E olha que é fácil combar o Hidro, mano. É muito fácil combar o Hidro, velho. É muito fácil.
Olha lá, ele tá batendo no... Ele tá conseguindo bater... Olha lá, quebrei. Boa, já era. Agora que eu quebrei é só ir pra cima. Eu não posso deixar ele correr. Não. Vai correr não. Você não vai correr não, safado. Calma, você não vai correr não, safado. Caraca, como que ele tá tankando sem nada? Caraca, será que o Titã é tão resistente assim, mano? Será que esse Titã aqui ele é muito resistente? Não é possível. Como que ele tá tankando sem nada, velho? O Reijin desse Titã é muito bom, mano. É, quebrou. Calma aí, deixa eu ver um bagulho. Ah, o Regente Titã é bonzaço, mano. É, o Regente Titã é muito bom. Eu já entendi, então. Então eu só vou desgastar as armaduras dele. Eu vou fazer ele desgastar toda a armadura dele. Até o modo dele acabar. Aí, desgastei outra armadura. Beleza. Esse Titã aqui literalmente tanca sem ter armadura nenhuma, olha isso. Caraca, é até surreal, mano. Deixa eu ver. Tá. 6 minutos de Titã. Caraca, esse titã tanca sem ter nada, mano. Que bizarro. Caraca, ele é muito poderoso, mano. Bom, vai ser difícil de eu matar o Hydra. A não ser, ao menos que ele desvire Titã, eu não vou conseguir matar ele nunca. Eu tenho que fazer um bait, então, galera. Se liga, eu vou sair correndo. Ele não deve estar pensando em estar me matando, né? Ó, eu vou sair correndo. Ele não tá pensando em estar me matando não, né, velho? Ele não tá pensando em estar me matando, né, velho? Calma aí, eu tenho que dar um bait nele. Eu tenho que sair correndo, destransformar e me transformar muito rápido. Mano, ele vem se batendo, será, velho? Eu vou tentar dar crítico nele, calma aí. Às vezes com crítico eu consigo matar. Beleza, tem um Titã atacando ele. Boa. Vai lá, Titã, ataca. Calma. Foi um crítico ali. Boa, foi outro crítico aqui. Eu tenho que matar ele com crítico, mano. Senão eu não vou conseguir matar ele, não. Mano, eu não vou conseguir matar ele, não, cara. Certeza. Se eu não matar ele com crítico, eu não vou conseguir matar ele. Ou ele vai ter que se transformar pra me matar ele. É, não vai dar pra matar, não, velho. A não ser que eu dê, tipo, um hit kill nele, eu não vou conseguir matar, não. Não vou conseguir matar. Ele não me dá dano, não dou dano nele, não vai mudar em nada. Seria bom se ele se transformasse. Seria muito bom se ele se transformasse. Uma pena que eu gastei armadura à toa, né? Eu tenho que dar um jeito de fazer o Hydra se transformar. Ó. Alguém já se transformou ali. Eu tenho que dar um jeito de fazer o Hydra se transformar. Se ele se transformar, eu tenho só que gastar o tempo dele. Ainda bem que eu não comi maçã nem nada. Eu tenho só que gastar o tempo dele pra ele se transformar. Isso, vai lá, bate aí. Você não tá me dando dano nenhum. Cadê? Pronto. Eu tenho que dar um jeito dele se transformar só, mano. Pelo amor de Deus, Hydra. Cai no meu bait, cara. Só se transforma. Eu só preciso de fazer ele se transformar. Como que eu posso fazer isso, mano? Ele tá vindo correndo atrás de mim. Isso é muito engraçado, porque eu acho que ele pensa que pode me bater, mano. Só que na real ele não tá dando nenhum. É até engraçado. É muito engraçado isso, mano, porque ele não me dá dano. Bom, eu tenho que fazer ele destransformar, mano. Uma hora ou outra vai acabar o período de transformação dele, não é possível. Cara, você não me dá dano, ô imbecil. Uma hora ou outra vai acabar, mano, não é possível. Uma hora ou outra o período de transformação dele tem que acabar. Eu só tenho que ficar ligeiro pra quando acabar eu virar, atacar Enderpearl, dar um tapa nele e matar. Eu acho que o Hydra é muito burro, mano. Ele deve ter entendido ainda o que eu tô querendo. Eu acho que ele com certeza ele não entendeu. Ele deve estar pensando que eu tô correndo dele, certeza. Ele com certeza não entendeu ainda o que eu quero. Ele com certeza não entendeu, mano. Eu só quero gastar o tempo de transformação dele, só isso. Isso, vai, continua batendo. Vai, segue batendo. Eu só tenho que gastar o tempo de transformação dele, só isso. E ele não pode parar de me seguir. Ele tem que pensar que tá me matando, que aí ele vai ficar vindo atrás de mim e ele não vai nem perceber o modo dele. Ele vai pensar que tá me matando. Ó, vai, continua batendo, isso. Segue batendo. Vai, vamos lá, Hydron. Ah, Mariana ali de Titã. Segue batendo, vai lá, Hydron, segue batendo. Mariana ali. Beleza, a Mariana conseguiu matar. Ó, calma. Ele parou ali por quê? Ele parou aqui. Boa, calma. A Mariana vai morrer pra ele agora. Ó. Ó a Mariana morrendo pro Pedro, fica vendo. A Mariana vai morrer muito, Pedro. Ó lá, tá comendo maçã do Cap. Bem que se eu matar ela, compensaria mais. Mas eu tenho que fazer o Hydra gastar o modo dele. Eu só vou ficar em cima, galera. Eu vou ficar aqui em cima. Vou ficar em cima dele e eu sou muito mais ágil do que ele. Quando ele acabar com o modo, eu sei quando isso vai acontecer. Quando o modo dele... Meu modo tem 4 minutos. O dele vai acabar primeiro do que o meu. Quando dele acabar, eu só vou dar um tapa. É só ver quando ele vai parar de me dar dano. Vai chegar no momento que ele não vai me dar tanto dano assim. Ó, vou fingir que eu tô brigando contra ele, pra ele já ficar todo animado, né? Pronto. Vai, Hydro, pelo amor de Deus, mano. Acaba esse modo, maluco. Mano, essa estratégia é dolorosa, velho. É muito chato ficar esperando isso, velho. É muito irritante ficar esperando isso, meu Deus. O ruim é que ele deve ser o único que deve ser esse Titã aqui, velho. Isso, vai, Hydro, por favor. Quanto que eu tenho? Eu tenho 3 minutos restantes, tá bom. Se der merda, se dele não acabar, eu tenho a opção de usar Enderpearl e sair de perto. Mas aí seria muito triste, calma. Não acabou, não. Eu jurei que tinha acabado. Quando acabar e ele for destransformar, ele vai ficar pequeno. Então eu tenho que aproveitar isso. Eu só não posso deixar ele sair de perto. Aqui onde ele tá, ele não vai sair de perto, não. Porque ele tá bem no meio das arvorezinhas. Mano, eu adoro o Hydro, velho, que ele é muito burro, mano. Ele não percebeu ainda que eu tô deixando ele me bater, mano. Vai, Hydro, seu modo vai acabar uma hora ou outra, Hydro. Isso, vai, pode bater, bate. Quando acabar, eu vou te matar. Pode ficar bem tranquilo. isso, vai, bate. Acabou? Não acabou ainda. Ele não se transformou, beleza. Tá bom, então. Então eu tenho que manter ele aqui. Eu vou matar ele porque ele vai me dar outro titã desse aqui. E o Hydra, ele tem bastante coisa boa. Tomara que ninguém apareça no meio do PVP pra atrapalhar. Alguém se transformou ali agora. Nossa, mas outro titã desse... Ah, não, esse aqui é o de...
Beleza, é outro cara que vai vir de armadura gastar armadura. Você vai se transformar. Ó. Eu tenho 2 minutos. Se eu tenho 2 minutos, você tem menos do que eu, Hydra. Você sabe disso. Não vai adiantar tu correr, não. Quando eu vi ele, já tava transformado, velho. A questão é saber quanto tempo ele tem a mais de transformação do que eu. Oxe, tá não, oxe, que titã é esse? Mano, que titã é esse usando coisa de. Mariana foi morta por Dante, é de imaginar. Imaginei que a Mariana morreria por Dante. Imaginei, a Mariana tava de encoraçada. Quanto tempo? Eu tenho 1 minuto. Mano, onde já se viu, mano? Titã usar isso, cara. Você não pode usar isso, mano. Ele tava tentando correr com o cabo, cara. Meu Deus do céu. Bom, uma hora outro esse miserável vai se transformar. Deixa eu ver quanto tempo. Eu tenho 30 segundos. Não é possível que em 30 segundos o modo dele não acabe, velho. Não é possível que o modo dele não acabe em 30 segundos, cara. Eu tenho 20 segundos do meu. Calma aí, eu vou tacar o Enderpearl pra lá. Vou remover e vou ativar. Pronto. Faz o mesmo. Vai lá, faz o mesmo. Eu sei o que você quer fazer. Faz o mesmo. Vai, vamos, faz o mesmo, mano. Teu modo vai acabar, brother. Deu certo. Caraca, deu certo, mano. Nem eu acredito nisso. Quanto é a espada dele? A piação... Nem vai, Dante. Pode vir bater, vai. Vou fazer a mesma coisa que o Dante. Fica vendo. Ó, primeiro eu vou gastar tudo dele. Depois eu vou esperar. Eu vou até o modo dele acabar. Quando o modo dele acabar, eu vou virar e vou dar só um tapa. Ó, calma. Relaxa, galera. Tá bem de boa. Ele não vai me matar nunca, velho. Ele não vai conseguir me matar mesmo sem armadura. Eu vou quebrar essa armadura. Ó lá, ele tá comendo maçã. De boa. Mas ele vai me matar. Não tem como ele me matar. Ó lá, tô quebrando a armadura dele. Quebrei tudo. Quebrar a bota dele agora. Ele tá correndo. Ele deve estar com medo da armadura, velho. Ele não conhece o poder do titã, mano. Ele realmente não conhece o poder do titã, mano. Esse titã aqui, você precisa ser esperto pra matar os caras, velho. Tem uns titãs que você pode ser, sei lá, você pode ir pra cima do cara igual um maluco que você mata ele, igual o Berserker. Mas pra batalhar contra o Berserker, tu precisa de uma boa estratégia, cara. Tu precisa de ser ligeiro. Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz com o Hydro, com o Dunnett. Só muda que agora eu tenho 2 titãs, então eu posso reativar o modo caso dê alguma merda. Pronto, cadê ele? Tá correndo? Você não vai desativar o modo não, amigão. Esse modo aí você não vai desativar não, pode ficar bem tranquilo. Você só vai desativar o modo quando eu deixar, mano. Você não vai desativar o modo não, pode ficar bem de boa, mano. Ele tá correndo pra desativar o modo, certeza. Certeza. Olha lá, quebrei mais um bagulho dele. Você não vai desativar o modo não, Danetizão. Você não vai reativar o modo não, cara. Eu vou te matar uma hora ou outra, mano. Você acha que eu não sei que não dá dano? Você acha que eu não sei que não dá dano, né? A questão não é o dano. A questão é quando você vai desativar teu modo. A questão não é o dano, Dunnett. A questão é quando seu modo vai acabar, cara. Essa é a questão. Eu sei que não dá dano, cara. Vocês fizeram todos os mesmos titãs que eu. Nosso nível de força é igual, não tem como. Todo mundo tem o mesmo titã de ataque. Ah, Júlia. Ah, mano. A Júlia vem atrapalhar logo no meio, velho. Oxe, nem será que ele tá em Nárnia? Será que ele desistiu, mano? Ele desistiu, mano. Será que ele tá em Nárnia, velho? Eu vou virar e vou dar só um tapa na Júlia daqui a pouco. Eu não posso. Eu só não posso perder a. Quanto tempo eu tenho? Tá, 7 minutos. Eu só não posso perder a reta do Dunnett aqui. A Júlia tá morta já, certeza. Ela tem uma ela vai conseguir se locomover melhor que nós, mas ela já tá morta já. Caraca, essa mina é muito chata, mano. Ela vai ficar mesmo atrapalhando o PVP, velho? Então vou ter que te matar, mano. Pronto. Muito chata, velho. Tá, tem mais alguém ali chamando atenção. Mina chata do caramba. Tá, quem tá ali dentro? Tá, um dos dois vai acabar se matando ainda. Mano, que menina chata, cara. Meu Deus do céu, cara. Pronto, perdeu o totem já. Meu Deus do céu, mano. Que menina chata, pronto. Vamos matar essa bostinha aqui, vai, mano. Nossa, que menina chata do caramba, velho. Nossa senhora, muito chata, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Atrapalhou meu bagulho com o Dunnett. Eu tava com toda uma estratégia. Ela atrapalhou tudo. Nossa, mano. Pra quem tá sem modo, você só me atrapalhou, velho. Literalmente. Ela só me atrapalhou. Ah, beleza. Tá os dois ali ainda. Eu tenho que esperar. Uma hora um deles vai desativar o modo. Eu não sei porquê, mas eu sinto que esse alguém é o Dunnett, mano. Caraca, como que ele tá andando rapidão assim? Ai, cara, é sério mesmo que eu tenho que ficar esperando esses caras de se transformar pra me poder matar, velho. Poxa vida. Beleza. Aconteceu o que eu queria que acontecesse. Olha lá, galera. Acabou o modo dele. Agora ele tá de encoraçado. É, já era. Agora acabou pro Dunnett, velho. Agora já era, mano. Finalmente. Meu Deus, eu demorei muito, mano. Eu esperei muito por isso, cara. Agora sim ele vai morrer, cara. Meu Deus, eu esperei muito por isso, mano. Caraca, nossa, mas ele ainda tanca bastante, né, encoraçado, velho. Encoraçado tanca muito, tanca mais do que eu pensei até. Encoraçado é bem tanque, mano. É, mas também é porque ele tem gera, acabou. É porque ele tinha maçã do cap. Bom, perfeito. Eu tava só esperando isso, a única coisa que eu precisava era isso. Esperar que o modo dele acabasse. Bom, beleza. Pronto, agora eu vou reutilizar o meu. A Júlia perguntando se eu tô afim de dar um modo pra ela. Claro, pô. Por que não? Ué, mais alguém virou titã aqui do meu lado agora? Bom... Eu tenho que contar o tempo. Se a pessoa virou titã, a gente tem 10 minutos pra matar ela. Se for o mesmo titã que o meu, claro. Isso é óbvio. Ou eu tenho que fazer ela utilizar o mesmo titã, ou usar um outro titã. Aliás, e falando sobre titã, e o Reverse que tava batalhando contra o Dunnett? Que fim ele teve? É esse cara aqui atrás? Ah, ele aqui atrás. Ah, então foi ele que tinha acabado de utilizar o bagulho titã. É, bom. Se ele acabou de utilizar, a gente tem que esperar, acho que pelo menos uns 10 minutos, né? Calma aí, deixa eu fazer um negócio aqui. Será que ele vai cair no bait? Será que ele cai no bait? Aí, será que ele vai cair no bait? Vamos ver. Merda, moleque não pegou essa bosta. Pegou. Nice. Ele pegou. Vamos ver se ele vai cair no bait agora. Se ele virar o encoraçado, ele tá morto, literalmente. Olha lá.
Ele não sabe ainda que o titã dele tanca pra caramba, velho. Ele tá gastando recurso à toa. Ele literalmente não sabe que o titã dele tanca muito, muito, muito mesmo. Olha lá, comendo maçã. Cara, é muito engraçado que eu tô indo literalmente contra todo mundo sem armadura. Eles não perceberam isso até agora. Tá, eu só tenho que desgastar ele a tempo do titã dele acabar o modo. Assim que acabar o modo titã dele, eu consigo matar ele. Enquanto isso, eu vou ficar aqui, igual eu fiz com o Hidro e com o Danit. Não vai ser difícil. Bom, se liga, eu tô aqui o tempo todo parado. Reverse já morreu, tá ligado? Agora só falta a Júlia. E literalmente meu modo falta 2 minutos pra acabar. Eu tenho outro pra colocar por cima, que não é um problema. Então agora você tem que matar a Júlia. Eu acho que eu vou tentar matar ela nesses 2 minutos mesmo. Ela tem uma resistência muito boa, velho, porque ela tá de colossal. Então você tem que ficar muito ligeiro pra eu não acabar. Eu vou dropar um encoraçado pra ela aqui. Lá vem que ela pega essa porcaria. Nossa, é bom que ela tá colocando armadura, velho. É muito bonitinho, velho. Até dó disso que ela tá colocando armadura. Literalmente a armadura não vale em nada. Não vai valer em nada aqui. O que vai valer é o tempo de transformação. O Reverse morreu nessa já. O Hidro morreu nessa. O Danit morreu nessa. E pra você conseguir desviar desse tempo de transformação, é só se você tiver 2 modos. E é o que eu tenho. Ou se você tiver muito Enderpeel, claro, tem essa opção. Tem a opção de muito Enderpeel também, né, cara? Caraca, meu Deus do céu, cara. Não aguento mais pegar um encoraçado. Pô, mas esse colossal aqui é tanque pra caramba, cara. O colossal também não morre, não. Agora eu entendi porque eu fui uma batalha com o Twitter e eu tive muito problema. O colossal é muito tanque, cara. Ele não morre, não. Eu vou ter que esperar dar o tempo dela, certeza. O colossal não morre, cara. Olha isso. Caraca, o colossal literalmente não morre. Ou ela tem muita armadura e tá tancando muito com essas armaduras. Mas acho que realmente o colossal não morre. Quase certeza absoluta. Que o colossal é igual esse que eu tô usando aqui de ataque. Quanto tempo eu tenho? Tá, 50 segundos. Ela se transformou bem depois, mano. Bem, bem depois. Talvez se eu quebrar o peitoral dela, eu consigo... Eu consigo... Pega, pega, pega. Pega o encoraçado ali embaixo, pega. Caraca, mas ela é muito burra, mano. Por que ela não pegou o encoraçado, cara? Quanto? Tá, 30 segundos. Beleza. Reativei. Agora já era. Agora eu tenho muito mais tempo que ela, velho. É impossível dela não morrer, velho. Literalmente é muito impossível. Eu acabei de ativar um modo por cima do outro. Eu tenho mais 9 minutos de modo. Agora é só esperar. Sinceramente, galera. Eu só vou esperar o dela acabar e já era. Tá, eu quebrei todas as armaduras dela. Ah, não, ela tem mais armadura. Bom, eu vou ficar batendo ela com esse machado aqui mais fraquinho. Cara, será que ela não tá perto de matar? Não é possível. Eu tô há muito tempo transformado já, não. Caraca, quanto tempo será que ela ainda tem de transformação? Cara, eu tô literalmente quebrando as coisas da Júlia com um machado de madeira, velho. Isso tá muito engraçado, mano. Quando ela se transformar, que eu vou conseguir matar. Mas até se transformar, eu vou quebrar tudo dela ainda umas 500 vezes, certeza. Quebrei tudo. Talvez se eu trocar pro outro machado, agora eu dei um dano bem grande. Né? Vamos falar pra ela apertar às vezes. Será que ela vai apertar? Será que ela vai sentir medo do modo dela tá acabando? Vamos ver quanto tempo resta pra ela de vida. Pronto, perfeito. Eu tenho 8 minutos e ela, pelo visto, também já tinha acabado. Legal. Ela ainda... O bom foi que ela ainda tentou reativar, cara. Nossa, mas ela ainda tinha o totem, cara. Foi direto. Ah, acho que ela não tava com o totem na mão. Ah, verdade. Por conta da morte, acho que ela tava com o totem na mão normal, né? Bom... Tudo bem. O que importa é que eu soube utilizar meu titã bem, cara. Eu só guardei o tempo, ainda me sobrou 6 minutos. E eu fui matando todo mundo de acordo com o tempo acabando. Eu não sabia que ia ser tão fácil assim. Na verdade, não foi fácil, né? Foi bem tediante até. Mas uma coisa que eu não imaginava era que o titã colossal, ele teria o mesmo tempo de resistência do que... Tipo, mesmo tempo não, mesmo tanto de resistência do que esse meu, cara. Pensei que esse meu, ele é, tipo, de longe muito melhor, tá ligado? Mas o bom é que ninguém soube utilizar tão bem os titãs. Eles não... Acho que eles não perceberam que os titãs são, tipo, praticamente imortais, tá ligado? A preocupação é o tempo, porque afinal, se tem 5 caras com o titã de ataque do Eren, todos os titãs de ataque do Eren são iguais. Não é o titã de ataque de outra sua, é do Eren. É o mesmo poder. Se fosse o titã do Inemafu, talvez um poderia ser mais forte do que o outro, mas é o do Eren, cara. Era tudo o mesmo poder, mano. Tava todo mundo de igual pra igual. Então venci aquele que fosse mais esperto. Bom, eu vou deixar o vídeo por aqui. Vou terminando aqui embaixo d'água mesmo, galera. Esse aqui foi ao vivo. Esse aqui foi o final. Eu acho que muita pessoa não imaginava que o final seria assim, cara. Ainda mais, tipo, seria literalmente um bagulho de quem sobrevivesse mais. Mas é isso aí. Fui!